Pronto, pessoal, aqui uma vista parcial da lagoa. Mesmo em época de estiagem, o local ainda tem água. Aqui umas mangueiras bem carregada, né? Tá na época das mangas. Aqui uma outra mangueira. E a gente vai agora chegar até um local aqui que tem uns painéis com pinturas rupestres. Bem, pessoal, chegamos aqui na base do painel rochoso e aqui já podemos visualizar as pinturas rupestres aqui do local. Diferentemente lá da Pedra do Letreiro, que ela foi entalhada na rocha, nós chamamos aquele tipo de inscrição de gravura. Essas aqui são chamadas de pinturas rupestres porque eles vão utilizar pigmentos, vão usar algum tipo de mineral, sangue animal, e aí eles fazem uma tinta e deixa o seu grafismo aqui no granito, até porque o granito ele é bem mais resistente do que um gneiss. E aqui o que é bem curioso é essa feição aqui, né, que o ameríndio que habitou aqui no local, ele meio que fez uma espécie de um mapa, mostrando os três monólitos que estão em sequência. E aqui a lagoa, né, que é justamente a lagoa aqui, que é a Lagoa do Fofô. É como se fosse uma espécie de um mapa bem interessante. E também, outro fato bem curioso, essa pintura que ele aproveitou aqui, esse veio de quartzo, e foi colocando por cima, né, pintando, acompanhando esse veio, essa linha branca, com várias marcações, como se desse para entender, como se fosse uma espécie de calendário, cada risco uma data. Pessoal, muito interessante. Agora, aquilo que eu sempre falo, vem visitar esse local aqui, tem que ter um respeito, até porque essas pinturas, gravuras, qualquer sítio arqueológico, ele é protegido por lei. E você, claro, não vai pinchar, depredar, não vai colocar lixo, né? Tem que ter respeito com a natureza e também com os patrimônios históricos, culturais, arqueológicos, entre outros.
Pronto, é belo tênis de missão, é uma bota de missão mesmo, viu? Sei lá, que era próprio pra ele ver, aí, mas vamos dar um nó, né? Num cadastro. Aí, super fácil, pessoal. Então, ainda tem a meia de cacto. De cactozinho pra furar o pé e tal. Pronto.